que lindo demais. Vem aqui, Mari Cajidali. Me acompanhe, por favor. É um prazer te receber mais uma vez aqui no programa. Que trabalho lindo. Primeiro, deixa eu apresentar a todos vocês. Antônio Marcos Palmeira. Tem a Raquel. Eu ia falar quase errado o seu nome. Como que se pronuncia? Gatermaia. E o Gustavo Oliveira Lopes. Que delicadeza, que sutileza. Essa apresentação está comemorando os 46 anos da companhia, não é? Ele é fragmento de um balé grandão, né? Tá. Então é muito bonito porque 46 anos... A gente faz primeiro a memória, são as quatro décadas, sim. Então um fragmento de cada balé que marcou naquela década, aí tem uma projeção com figuras ao vivo, bonito. Uau. Também, e depois entra preludiando. E esse trabalho todo que a gente vê, minucioso, dos movimentos, leva bons meses de preparo, não é? Ah, leva. Mas é que não é só o trabalho, né? Não é só a coreografia, é toda uma preparação, as aulas, a disciplina. Tem um trabalho diário muito forte para os bailarinos, né? Não, e dá pra ver, né? Você vê o porte físico, é uma dedicação assim, você treina, você faz as aulas, quantas horas por dia? São 5 horas por dia de ensaio. 5 horas por dia? 5 horas. É muita coisa, é uma dedicação constante, né? Você também, 5 horas? 5 horas, igual fica ele. Também, a mesma coisa? Mesma coisa. E além desse trabalho todo, porque a gente vê, né, que agora a gente tem tantas coisas de malhação, enfim, vocês também precisam fazer outro tipo de exercício, a não ser as aulas de balé ou não? No meu caso, não. Somente o balé. Vocês viram que não precisa, né? Também já iria cansar demais. Parabéns pela apresentação, pela delicadeza, pela dedicação também. E você, sempre trazendo assim, essa direção com maestria, o seu olhar, né? Eu imagino, ela é rigorosa? Ela é. Ela é quase nada. Ela não deixa passar nada em branco, né? Não, mas só em nível de trabalho, né? É. Mas eu procuro tirar o melhor de cada um. Acho que vale a pena para todo mundo, né? E quando você olha um bailarino assim, você consegue captar a essência até onde ele capto, vai? Capto. E às vezes nem ele sabe até onde pode ir e a gente consegue burilar de tal forma que acaba nascendo um bailarino muito bonito. E aí ela fica com essa carinha de orgulho, né? Que no final tenho. O trabalho sempre fica muito lindo de se ver, né? Parabéns. Parabéns de verdade. Então, quem quiser assistir essa apresentação lindíssima, Balé Estágio, né? Memória e Preludiando, as datas são as seguintes: 27, 28 28 e 29 de janeiro, os horários sexta e sábado às 21h30 e domingo às 20h. O local é no Teatro J. Safra, fica lá na rua Joseph Cris, não é isso? 318, na Barra Funda. Quem quiser o telefone é 11-3611-3042 e aí o site, que é da companhia, estágio.com.br. Muito obrigada pela sua participação. Agradeço. Prazer de estar aqui com vocês. Prazer, eu que agradeço, me dá um beijo, obrigada, parabéns pelo trabalho. Obrigada, eu sei muito bem como que é, viu? Já fui bailarina quando eu era piquititica. Volta! Bem piquititica, obrigada, podem se retirar por ali, por favor, viu? Ótima sexta-feira pra vocês. Vai com calma. Ah, ela vai devagar. Ai, ela é tão fofa, gente. Tão querida. Obrigada, viu, gente? Obrigada mesmo. Que apresentação bonita, né? Nossa, linda. E você vê só um pouquinho que a gente teve, deu pra sentir a sutileza, a delicadeza. Verdade. Né? Não é brincadeira, não.